gosto muito dessa história que a senhora estava me contando há pouco. Sim, a gente Do trabalho. quando era criança, a gente ia para a escola, a primeira coisa é aprender a ler e a escrever. Sempre era preciso. E depois de sair da escola, principiava-se um trabalho. Então, se trabalhava na terra, e as mulheres também trabalhavam, cultivavam assim, mas trabalhavam na terra. E depois da terra, a gente fazia as nossas tecelagens, trabalhava muito a lã da ovelha. Tinha-se aqui muitas ovelhas, e fazia-se quase tudo lã, fazia-se os cobertores, as colchas, as roupas dos homens se usarem, a mesmo tricô, blusas e vestidos para as raparigas, também fiz para mim. Usava-se muito a lã da ovelha, trabalhava-se. Mandava ir pronta vestida, mas as pessoas do curva costuravam as suas roupas, tanto para mulheres como para homens. De lã da ovelha fazia-se os casacos para os homens, também para se aquecerem, para levarem para cima, resguardava muito da chuva e do frio, e até os próprios banéis também se fazia da lã da ovelha. Eu cheguei a fazer para o meu avô, que depois tem ano, sei, eu fiz os banéis para ele. Sim, mas a gente tinha uma vida feliz, porque eu pensava assim: a gente chegava, vinha cansada, já se sabe, quando se trabalha, a gente cansa. Não havia água canalizada nas casas, a gente tinha que ir para os fontenórios lavar a roupa, tinha que se buscar água às fontes para casa para se usar. As mulheres tinham, e os homens tinham a vida, mas as mulheres parecia que tinham a vida de casa e ainda ajudavam na terra. Tinha que se fazer a comida para se pôr, já se sabe, levar dois filhos, tudo. Mas a gente tinha uma vida feliz. A gente ainda convivia muito com as nossas vizinhas e com as nossas amigas. A gente juntava-se da tarde, ali onde se vinha, se lavava e se tinha um bocadinho. Convivia-se com as nossas vizinhas, juntava-se ali aos grupos e conversava-se. Ia-se para a cama, dormia-se descansada, a cabeça não tinha preocupações. E era a própria que dizia sempre: estou dormindo na cama e as batatas e as couves estão a crescer na terra. Não é preciso a gente estar ao pé delas para fazer. E se for no livro para escrever, a gente tem que estar a cobrar a cabeça para saber aquilo que é que sabe deitar ali. A minha vida foi assim. E ainda hoje estou idosa, estou doente, mas ainda gosto de trabalhar. Já não é em serviços pesados. Mas uma rendinha, um bordadinho, uma coisa assim, simples, ainda faço. Sim. Gosto de conversar com as pessoas, recebo qualquer pessoa em minha casa da maneira como sou, porque não sou de estudos que muitas, como a senhora, por exemplo, é, mas gosto de receber qualquer pessoa. Eu já estou mais esquecida, mas conversava e era alegre para toda a gente. Penso que ninguém me achou de má cara aqui em casa. Não sei se alguém me achasse, mas penso que não. E assim foi passando a minha vida até que envelheci. É, foi-se passando aos poucos, mas é de toda a gente assim, isto é a lei da vida. Não, senhora, é a lei da vida, é isto. Nascei para o trabalho e para a morte. É verdade. É a lei da vida, é assim. Era isolados e agora já temos um aeroporto que nos serve muito. Temos bons portos que fizeram. Sim, a nossa ilha tem tido muitos benefícios bons, que tem ajudado muito a população da ilha, que quando era nova não havia nada disso, a gente éramos muito mais isolados. Por isso eu acho para a população que tem visto grandes benefícios. Sim. O aeroporto foi uma das coisas boas, que teve muita vantagem a qualquer medicina que a gente precisasse, que agora somos evacuados com mais facilidade, porque antes a gente só tinha o barco só vinha aqui de mês a mês, e de inverno era 3 em 3 meses,
ficava assim muito mais tempo isolados. Eu penso que foi um benefício muito bom para a ilha, foi o aeroporto. Um dos que a mim, porque tanto dá para a saúde como para a doença. Uhum. Quem quer sair, quem quer entrar, é muito bom. E também quando se precisa de sair, queremos de ir na urgência, também é muito bom. Uhum. E para mim acho que foi um benefício que me fez, que é muito bom. Uhum. E para a minha vida eu tenho a passar, tenho os bons e os maus. Sabe-se que a vida é assim, de altos e baixos. Uhum. E bem. É uma história de resistência viver numa ilha que passou por tanta história de isolamento, né? Foi muito isolado. Quando eu era nova era muito isolado. Sim. A gente ainda tinha barco só de uma vez por mês. Ainda era quando o mar estava bom, quando estava mal a navinha. Mas a gente vivia, do que trabalhava na terra. Foi o que vinha de fora para a gente usar. A gente vivia muito, era de tudo aquilo que trabalhava na nossa terra. As pessoas é que se dedicavam ao trabalho. Fome na couve. Nunca me lembro de haver fome na couve. Mas também não posso dizer que era golosinas, que má agora. Que agora qualquer criança quer uma golosina, quer uma coisa e que aí já está. Eu não fui criada com essas golosinas. Mas pão e queijo e leite e comidas de abundância, muitas. Sempre se teve com abundância. E a gente estava habituado a isso. Não se estava habituado a melhor. Eu penso que se estava bem. E depois convivia-se muito com as nossas vizinhas, com as nossas amigas. Era uma convivência mais natural do que não é já hoje. A senhora diz que hoje ainda está sossego. Mas no meio tempo de menina a gente convivia uma convivência mais natural. Conversava-se, falava-se, lia, juntava-se. Era muito diferente. É. E uma vida de comunidade muito unida, né? Um fazendo pelo outro. Era uma comunidade muito unida, sim. Qualquer pessoa ia a qualquer casa e não tinha dificuldade nenhuma, se precisasse de ir à sua casa e se eu estivesse em casa, aí servia-me e dizia-lhe que eu estive em tua casa, vim buscar para a galera, vim trazer. Uma grande família. Era com a sua família tudo. Era uma família. Isto aqui era mais uma família. Pois que me lembro, era assim. Hoje a senhora acha que já não tem esse sentimento. Mas agora eu penso que já não é tanto. As pessoas até já não gostam e já gostam mais de ter os seus arranjos em sua casa, já não convivem assim com as vizinhas, nem com as suas amigas, está a perceber? A gente, as pessoas têm mais os seus arranjos na sua casa. Uhum. Os arranjos diferentes do que aqueles que a gente não tinha. Uhum. Sim, hoje a gente já tem em todas as casas, se pode dizer, mas nessas casas aí de fora já não se cozinha a lenha. Já não se cozinha pão em casa. Já a gente fazia o nosso pão em casa. Já não se cozinha em fogão de ferro, em caldeirão de ferro, não se fazia. Mas a comida era mais saborosa. Agora é bimbis, agora é máquinas de fazer café, agora é panelas elétricas. Já, por exemplo, a minha mãe teve outra filha, e eu tive uma. E a minha filha já tem outra, a minha filha já cozinhei com este direito. Ainda cozinhei muito a lenha, padrão. E depois passou-se a gás. Eram os fogões de gás e as panelas de pressão e outras panelas em novos. E agora já com este direito. A vida tem-me dado muito no corpo. Sim, sim. Sim, sim. A vida tem mudado muito. Eu sou lá que seja sempre assim. É. Pronto. Eu espero, porque eu digo muitas vezes, tenho muito satisfeita de deixar melhor do que nativo. É, não é? Deixar melhor para os outros. É. Eles não querem que, às vezes, contar a minha vida, se é a minha filha, como é que foi a minha moçulhada. E ela só me respondeu nativo que eu vou de minha mãe nesta primeira coisa.
E agora o que é que há de fazer? E a geração mais nova ainda pretende ficar pela ilha, Sim, não? Não pretendem tem. ficar na ilha e vêm muitos de fora já para a ilha. Muita gente de fora que vem viver aqui para a ilha. E dizem que se vive bem aqui. A família da senhora sempre Sempre vive. vivi aqui. Minha família sempre foi Corvim. Sim, tanto do lado da paterna como da materna. Sempre vivemos aqui. Sim. Então é um sentimento de pertencimento à ilha mesmo, Sim. nunca pensar em sair dela. Não. O meu marido era carpinteiro e quando a minha filha nasceu, eu perguntei para o Foiá e convidá-lo e meu que era lá para trabalhar de carpina lá no Foiá. Eu não quis que preferia vir para a sua terra. Não. Sempre vivi. E também nunca sonhei em sair daqui. Eu vivia-se bem aqui. Uma ilha diferente por causa desse sentimento de família em ponto maior, né? É, não tinha convivência com toda a população. É um modo de vida muito raro É hoje em dia. diferente. É diferente. É diferente. Muito Agora raro. está muita gente fora a viver aqui já. Sim. Já não se compara com os corvinos. E não se adaptar, não se integrar? Os de Os de fora fora. também se adaptam aqui. Se adapta? Da alta, principalmente cheguem a casar aqui. Muitas pessoas, muitos meus cheguem a casar aqui no Coro e fiquem a viver aqui. Tu tens os seus filhos. É verdade que a gente ainda tem supermercado no lugar, mas temos as nossas arcas congeladoras. A gente já sabe que em certos tempos, depois de não haver, a gente congela e guarda nas arcas congeladoras. E temos tudo o inverno, temos as nossas carnes frescas, os nossos legumes, aquilo que se precisa. Tem conforto. Sim, temos tudo já como qualquer outra parte. Eu estou à espera da fruta que vem de 15 em 15 dias, também para aqui, se não havia fruta sou, já me lembro de nada, a fruta sou a natural da terra. Muitas melancias, muitos figos da figueira, que Aqui no havia. couro No plantar? couro, o couro é que dava os dias a trabalhar, as mulheres iam trabalhar para a terra. Muitas melancias, muitos melões, muitos figos da figueira, muitas maçãs aí para cima, muitas laranjas, mas já era a fruta da época. E agora a gente tem de 15 em 15 dias fruta que vem de fora. Sim, já temos. Assim, aos 15 dias já quase às voltas deita-se no frigorífico e quase que aguenta. Já tu tem fruta todo o dia em casa. E quando se tem doença e fastio, a gente precisa de fruto. Sim. Precisa de fruto. Já estamos mesmo habituados à fruta, a gente fruta, então é preciso de fruto. E talvez por não ter sido assim muito habituada a doces, eu prefiro fruta que doces. Mais saudável. É verdade. Eu prefiro a fruta. E nesse ritmo, a senhora viu várias gerações nascerem aqui na ilha. E a senhora ensinou artesanato para as jovens Ainda percebi. a senhora passou a arte do artesanato que a senhora conhece para as outras jovens da ilha, a senhora chegou a ensinar. Sim. Aqui há anos, a gente ensinava quem pedia, quem vinha, dizia-me como é que era fazer, fez. Ensinei a minha filha. Ela, a princípio de 14 anos, a fazer artesanato. Ela, só de selagem é que Sim. Usava o tear. Aquele tear, a a senhora tiaia. chegou a usar o tear? Muito. É. Muito. Fazia colchas e fazia de tudo o que queria nos tiares. A minha filha aprendia a fazer as bonas e já dei formação a outras raparigas para que isto se acabasse no couro. Já dei uma Interessante. formação a outras raparigas
E agora falou, mas ela agora também tem o tempo mais ocupado, porque eu já não posso fazer nada, ela vai trabalhar e quando chega do trabalho tem a sua vida também para fazer. Também já não se pode sacrificar com mais do que o que faz. E sim. Quem ensinou para a senhora? Eu fui aprendendo por mim próprio. É. E o meu marido trabalhava de carpinha, fazia as fechaduras de madeira, é como se fechava as portas antigamente. Antigamente fechavas as portas, tem ali uma, depois se mostrou depois à senhora. Eu tenho uma só porque tudo o que eu fazia, a minha filha gostou de reservar para ter uma recordação do pai. Ah, eu dizia isto, não era avião nenhum, por uma dizia-se fazendo as outras, eu me digo assim, e aprendi quase por mim. As barretas de nove, eu com a senhora que já tinha a sua idade também, é que me ensinou. Porque isto ainda tem a sua. Isto ainda é feito como se fazia há 100 anos atrás. Não se pode fazer de outra maneira. Porque tudo muito também existe. Isto é feito com 5 agulhas. E principia-se daqui e acaba-se aqui. Em rodar. Eu fui ter com a senhora que já tinha a sua idade e também fazia. E é que me ensinou. Eu tinha 20 anos, mais ou menos, nessa altura. E depois isto deixou de se usar mais. E eu, depois foi em 86. Convidaram para me fazer qualquer trabalho de corvo antigo. E eu lembrei-me das barretas, porque era um trabalho que era antigo. Porque no tempo do meu avô, os homens todos os jovens. E lá fui puxando a cabeça e até que fiz a barreta e lá para cá tem tido uma loucura a maneira como eles querem isto. Sim, eles são muito preparados. Muito. A história principal é a minha família, os meus pais. O meu pai sempre foi comerciante, a minha mãe vinha de uma família também tradicional, mas mais ligada à lavoura. Eles para mim foram sempre a minha fonte de inspiração. Como eu andei sempre aqui por esta loja, pensei sempre que voltaria para aqui. Tirei o curso superior, o curso de finanças, que está intimamente relacionado com esta atividade. E pronto, tenho orgulho em estar aqui, receber a amizade dos clientes e continuar os meus antepassados e procurar não ficar aquém deles. Gosto muito desta cidade, desta ilha. Tenho passado por momentos melhores, outros menos bons, mas a história da Ilha Terceira orgulha-me bastante. Bem, esta casa, eu atualmente tenho 74 anos. Quando eu comecei a andar por aqui mais profissionalmente, havia várias lojas deste género, agora todas atualmente foram-se modernizando e nós continuamos com a mesma estrutura e está a ser um espaço muito apreciado na medida em que é uma mercearia antiga com tudo o que existia há 80, 90 anos. E aí é muito procurada pelos turistas e eu não concebo que isto se venha a alterar.
Claro que o futuro a Deus pertence, mas não sei o que é que os meus sobrinhos farão, mas o que é facto é que isto é muito apreciado. Nesta parte do escritório temos a fotografia do fundador, que é o meu bisavô, cujo nome é António Pedro Simões. Ele era marinheiro, fazia viagens intericeira e o Brasil. Depois deixou de navegar. Temos aqui alguns elementos do barco, principalmente ali o barómetro e dois quadros que eram do navio. O navio chamava-se Flor de Angra. Portanto, tudo isto cheira a Angra. E essa memória da história do navio, do bisavô da senhora, tem alguma história que a senhora ouvia contar, que veio da avó, que a senhora tenha alguma Sim, memória? há histórias muito engraçadas, muito bonitas. O meu bisavô morreu bem com 60 anos, não foi com muita idade. Acho que era um homem, um marinheiro austero, mas tinha um bom coração. O navio dele praticamente era de carga, mas também levava alguns passageiros para o Brasil, alguns rapazes que iam trabalhar para o Brasil. E aí eu acho que há uma história lindíssima dele, que é assim, quando ele desembarcou aqui no cais, depois de uma viagem do Brasil, estava uma mãe à espera de notícias do filho, que estava no Brasil. E ele não teve coragem de dizer que o filho tinha falecido. Apenas tirou uma moeda do bolso e deu à senhora. Mais tarde é que a mãe foi informada que o filho já tinha falecido. Eu acho isto muito bonito porque um homenzão, não ter coragem de dizer uma circunstância que se tinha passado e ainda ter consolado aquela mãe com aquela dádiva, acho isto interessante. Pois, pois. Depois ele deixou de navegar, construiu este prédio, dedicou-se ao comércio, mas era uma pessoa, acho que muito boa. Era religioso, católico, e levou uma vida. Teve pai e sete. Foi pai de sete filhos e procurou educá-los sempre na honradez. Gostei de coisas, sobretudo de etnografia. Eu costumo dizer muitas vezes que nasci etnógrafa, porque eu nasci numa casa rural. O meu pai era um homem de lavoura, tinham vacas, tudo em São Jorge. Depois casei e vim para aqui mais tarde. Eu gostava daquilo tudo, daqueles nomes todos, das brochas, dos ancinhos, disto e daquilo sabia. O meu pai explicava-me como era e eu sabia aquilo tudo. Depois vim para aqui e começámos a pensar em fazer a casa etnográfica, que eles diziam um museu, era um museu. Começou-se a fazer e o senhor diretor regional da cultura dessa época, era um grande amigo, tinha sido até meu aluno, pediu-me para eu é que fiquei a tomar conta disso e fazer as recolhas. E eu fui fazendo à minha maneira, mas sempre dando a escola, sempre a trabalhar, mas lá fui arranjando e fui-se arranjando grande parte daquilo que está no museu. O interesse que a senhora tem por coleção,
Tem muito interesse. Tem a ver com o trabalho que a senhora já fez no museu. No museu, pois. Então, a dona Teodora acha que é este. Vamos ver se tem lá dentro mais algum. Mostra cá esse baixo que vem. Este? Sim. Esse são dois, só com esta taça? São dois, é. Um tem uma alfaiazinha. É este? É. Isto é um par. Muito antigo. Isto é do ano de 1890, mais ou menos. É do século XIX. Que interessante. Era da... A senhora foi pesquisando onde encontrava, foi encontrando por acaso? Ela vinha encontrando quando ia a Lisboa. A senhora ia... Quando fui a Lisboa, eu trouxe primeiro. Sim. Gostei. Depois o meu marido também se entusiasmou. Depois cheguei aqui e mostrei. E as pessoas que tinham, era esse, foi a Laudelina que me trouxe. E tem outro igual. É esse, está partido. Mas não tem importância nenhuma. Vale tanto como o outro ou ainda mais. Sim. E depois vieram outros. Então, quando chegavam aí às lojas, os pequenos que eu dava explicações, e eles viam. E trazia, olha, eu professor, eu trouxe este, que a cena talvez não tenha, e então eu ia fazendo coleção deles.